bem aqui?
Estou aqui, como é que é? Estamos à espera do almoço? Já está bom. Aqui como é que é? Está tudo à espera do almoço aqui? Como é que é aqui? Está tudo à espera do almoço? Como é que é, Rui? Chegaste cá no stand? O homem que deu um pequeno almoço à gente está aqui. O gajo paga com a bicicleta hoje, não é? Olha, acho que devia ter um palmo da grande, olha para aquilo, olha. Olha a montagem. Thank you.